Você já ouviu aquele barulho estranho, bem no meio da noite? Era quase meia-noite, e eu estava sozinho em casa, tentando dormir. De repente, ouvi um arranhão na porta do meu quarto. Meu coração gelou. Eu não tenho animais de estimação. Fiquei paralisado, fingindo estar dormindo, com os olhos bem fechados. O som parou. Silêncio total. Respirei aliviado, pensando que era só minha imaginação. Mas então, a maçaneta começou a girar. Devagar. Bem devagar. Eu podia ouvir o clique metálico do mecanismo. Quem quer que fosses, estava do outro lado. Prendi a respiração, esperando o pior. A porta se abriu com um rangido, revelando apenas a escuridão do corredor. Eu nunca mais dormi com a porta destrancada. E você? Tranca a sua? Se gostou dessa história, deixe um like e se inscreva para mais contos de arrepiar.